Eu posso perder tudo. Discreção, meu sobrenome. Filho. Maxine! Um leopardo nunca perde suas mãos, não é mesmo, James? Está preso sobre a acusação de estupro e incesto. Por estupro? Ela tem mais de 16. Você disse incesto? Sua amante é filha adotiva da minha meia-irmã. Silêncio! Desculpa. Ah, pelo amor de Deus! Será que alguém pode tirar esse cara daqui? Desculpa, desculpa. Jill, eu sinto muito. Ele é meu amigo. Um hobby, por favor. Mas me diga, o que é isso? Olha, Master, eu tô com problemas, cara. Eu tô com problemas sérios. Tá legal. Bem, vai lá pra fora. Eu encontro com você em 10 minutos, tá? Desculpem. Desculpa. Buck, o que é que foi? Eu atrapalhei lá, né? Sem problemas. Desculpa. Eu só precisava conversar com alguém. Tá certo, tá certo. Dá uma olhada. Leia isso. O quê? Só leia. Eu tenho uma irmã. Tem uma irmã? É. Como eu tenho uma irmã, mas ela... É diferente, sabe? Lembra quando eu te contei que meus pais morreram em um acidente de carro? Sim. Bom, aí ela foi para uma clínica especializada. Eu acabei de receber essa carta dizendo que eles não têm mais recursos e estão fechando. Eu sou o único parente vivo dela e é responsabilidade minha. Por que você nunca me contou que tinha uma irmã? Eu nunca disse para ninguém que tinha uma irmã. E por quê? Ela é completamente incapaz, sabe? Eles têm que fazer tudo por ela. Então qual é o plano? O que vai fazer? Eu não sei. Eu não posso pagar uma clínica particular. O que acha que eu devo fazer? O que eu acho não importa. O que você acha que deve fazer? Brookview, clínica de repouso. Acabando de reformar. Modelo 1964. É um belo barco. E tem boa velocidade. Meu Deus, esse lugar é muito deprimente. Não é à toa que estão fechando. Dr. Stewart, compareça na diretoria. Dr. Stewart, compareça na diretoria. A minha... Minha irmã está aqui. Molly. É. E você? Veio buscar um parente? Um mumu aqui. O que, que você disse? E um mumu ali. Em todo lugar um mumu. O velho McDonald tinha uma fazenda. Ia, ia, oh. E na fazenda ele tinha uns porquinhos. Senhor McKay? Sim. Sou o Dr. Prince. Estávamos começando a desconfiar que não viria. Os outros pacientes foram embora dias atrás. É que eu estava meio ocupado. Ele está bem? Ele é muito feliz aqui, Senhor McKay.
Acho que a ignorância é uma dádiva, não é? É claro que estão todos um pouco agitados com a história de terem que partir. O enfermeiro trará a Molly daqui a pouco. No entanto, acho que deveríamos ter uma conversinha antes. Sim, claro. Olá, Domingo. Ainda sabemos muito pouco sobre as condições de Molly. Cada paciente é único, mas o modo como ela se relaciona com determinadas pessoas, mesmo em um nível emocional, sugere uma mentalidade retardada. Em outras palavras, ela é um autista, mas ao longo dos anos ela passou a se desenvolver muito bem. E é por isso que, com um pouco de ajuda, ela vai poder se ajustar a uma vida fora de uma instituição como essa. E ela tem muitos talentos. É, eu sei que ela receita poesia, sei que representa, mas o fato é que ela não regula muito bem, não é? Nos últimos anos, Sr. McKay não tem convivido muito tempo com a Molly. Então, o que eu preciso saber são suas necessidades básicas, como chegar até elas, e assim ela vai se sentir à vontade e... Pode voltar a viver. Obrigado. Fiz uma cópia da rotina diária com a qual a Molly se sente mais à vontade. Esta rotina é muito importante para a Molly. Vamos monitorar o progresso dela constantemente, ao menos pelas próximas semanas. Tem que se lembrar disso. Como muitos autistas, Molly tem uma audição muito apurada. Sons muito altos podem ser muito dolorosos para ela. Oi, Molly. Molly, você se lembra de Buck? Seu irmão? Não. Não se lembra do Natal passado, Molly? Eu te levei para dar uma volta. Não. Bom, eu acho que temos que ir. Vamos embora, Molly. Nós temos que ir. Não! Tia McKay, solte-a. Eu posso falar com a Molly a sós, por favor? Eu posso? Molly, vem até aqui. Quem é esse cara? Sam está trabalhando conosco nos últimos anos. Ele tem uma séria deficiência. Mas se comunica com Molly em um nível que eu não compreendo. Ele é como um intérprete dela, um anjo da guarda. Obrigado pela ajuda. Tudo de bom, Sr. McKay. Não hesite em me ligar. Molly, para! Molly, senta aqui agora! Molly, quer parar com isso? Molly! Molly, para! Molly! Molly, sai daí, Molly. É perigoso. Molly! Senta aqui, Molly! Droga! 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 Molly, senta direito aí. Droga! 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 Ai, você vai me deixar louco, Molly. Droga! Quer entrar no carro? Isso é perigoso, Molly. Isso é perigoso. Qual é o problema? Problema nenhum, policial. Ela só é um pouco desordeira. Ela é minha irmã. Não. Sim. Não, não. Ela é sim. Eu juro, sabe? Eu acabei de pegá-la no... Sim? Sabe, é que eu acabei de pegá-la no sanatório. Estavam bebendo? Sim. A sua carteira de motorista e a sua identidade, senhorita. Oi. Molly. O que ela tem? Ela é autista. Autista. Desordem mental. Manifestada por episódios ocasionais de comportamento inexplicável. Cura nenhuma. Não pode ficar pendurada fora do carro. Use o cinto de segurança. É nossa casa, Molly. Dr. Pratt, você não me disse que ela ainda fazia xixi na calça. Isso não estava no nosso trato. É uma reação à quebra da rotina dela. Tá, mas quanto tempo essa reação vai durar? Até que ela
adapte. Em breve isso vai acabar. Obrigado. Ah, meu Deus. Eu não acredito nisso. Muito bem. Você tira a calcinha? Não. Tá bom, então o que, que eu faço agora? Molly. Para. Molly. Buck? Molly, por favor, me ajuda, vai. Você pode fazer isso. Anda, Molly. Ah, ai, Molly. Meu Deus. Ah, droga. Ah, Molly, fica aqui, hein? Fica aqui. Não. Oh, merda. Oh, merda. Jennifer. Jennifer, escuta. Deixa eu explicar, olha, deixa eu explicar. Fica longe de mim. Ela é minha irmã. Não. Ai, meu Deus. Não, eu tô falando sério, eu juro por Deus. Essa é a coisa mais patética que eu já ouvi. Escuta. Irmã. Não, escuta. Você nunca me falou de irmã nenhuma. Eu sei. Bom, do que eu estou falando? Por que você estava forçando a sua irmã a ficar na sua cama? Eu sei que parece horrível, mas eu posso te explicar, tá? Olha, deixa eu explicar. Vamos a um barzinho tomar um drink, aí eu te explico tudo direitinho. Ótimo. Tá bom? Ótimo. Então, fica calmo. Não me diga pra ficar calma. Tá bom. É isso aí. Ei, Buck, como vai? Jack, pode nos trazer... Café. É, café e... Isso. Olha, o nome dela é Molly. Ela teve internada numa clínica e ela é autista. Ela é o quê? Ela fez xixi na calça. Ah. É sério, não existe mais ajuda do governo para o tratamento dela. E ela vai ter que morar comigo. E por que você não me contou? É muito difícil. Eu pensei que você não fosse entender. Oh, o que você achou que eu iria fazer? Correr pela noite gritando imundo? Trouxe essa aqui, caso queiram dar um gole. Oh, deixa pra lá. Eu sou uma pessoa sensível e carinhosa. Mas que droga! Eu vi outra mulher no seu quarto de calças arriadas, com a calcinha baixada e você em cima dela cutucando, fazendo cócegas e gemendo como um artista de filme pornô. E eu não posso ficar brava com isso. Por quê? Porque provavelmente ela é a sua irmã. Obrigado. Pronto. Espera um pouco, tá? Molly tá com fome? Sim, Molly com fome. Gosta de pizza? Molly gosta de ervilha. Não, não ervilha. Pizza. Ervilha. Não, pizza. Aqui, ó. Pizza. Ervilha. Deixa pra lá. Ervilha? Ervilha! Molly, fica quietinha. E aí, que horas começa a apresentação? Merda. Merda. Eu pensei que fosse 10h30. O Prescott me disse que era 10h30. E a que horas abre o abrigo por um dia? Tá, eu te vejo amanhã. Tá, tchau. Pizza. Amido, farinha de trigo. Mononitratos. Dissódio. Tumérico guanilato. Eu como tudo isso? Buck atrasado. Buck atrasado. Buck atrasado. Olha, cuidado aí pra você não escorregar. Eu tô atrasado, mole. Olha só. A Cinderela saiu correndo. Já era eu. Oi. Você é a pessoa responsável aqui? Sim, Joyce Lace. Joyce, isso. Eu sou o Buck Bakay, 16º andar. Minha assistente Brenda te ligou para falar sobre a Molly. Sim, é claro. Molly está aqui? Sim, ela está bem aqui. Ela trouxe a malinha dela e se precisar de alguma coisa, você tem o meu telefone. Então tá bom. Tchau, Molly. Senhor Bakay, isso é alguma piada? Senhor Bakay? Sim. É uma piada? Não. Ela não é uma criança, Sr. Mackey. Eu sei. Mas tem a mentalidade de uma criança. E o corpo de um adulto. Ela é independente. Sim. Às vezes acontecem os acidentes, mas acontece com todo mundo, não é? Sr. Mackey, não estamos aparelhados para cuidar de Molly. Desculpe. Até logo. Ela poderia ficar só hoje? Por algumas horas. Até logo, Sr. Mackey. Até logo, Sr. Mackey.
Molly, vem. Que droga. Que droga. Porcaria. Porcaria. Não fica xingando. Desculpa. Molly, não, Molly. Molly, não. Está atrasado, Sr. McKay. Eu sei. McKay atrasado. Senhora Duffy, esta é minha irmã Molly. Ela pode sentar um pouquinho aqui? Senta aí, Molly. Ah, fica sentadinha aí, vai. Senta. Isso. Obrigado. Molly. Sentadinha. Eu já volto logo, tá bom? Espera por mim. Não há nada de errado na justaposição de imagens contrárias, mas nesta campanha, a garota havaiana e o esquimó, o luau e o iglu nos dá possibilidades cômicas por muito tempo. Até que enfim juntou-se a nós, hein? Apresento-lhes Buck McKay. Buck? Me desculpe. Posso ajudar? Molly Kent. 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 O segmento da campanha reverte a situação e coloca nosso iglu favorito bem no meio de Redondo Beach. E Pete Polar, nosso personagem, está com toda a sua roupa e a esposa Ula está com um biquíni minúsculo. As possibilidades são infinitas. Podemos ter diferentes trajes de banho para cada praia de leste a oeste da Baía de Waimea. E quando Ula chega com... Molly Kent. Oh, Sr. Prescott, eu sinto muito mesmo. Kono kune wa iji desu ne? Ai, me karake. Que foi que está... Não fala nada. Coloque uma roupa nela. Molly com fome? Pizza. Brenda, leva a Molly para comer pizza. E depois vai para minha casa. Molly, eu vou estar em casa assim que puder, tá? Ai, meu Deus. Bom dia, publicidade. Bom dia, Prescott e Meyer.
Algum problema? Um problema. O que aconteceu? A conta do sorvete foi para outra agência. Prescott quer falar com você. Ótimo. Eu vou colocar isso. Senhor McKay. Senhor McKay. Não precisa falar nada, não. Tá tudo bem. Eu não sei o que há de errado com ela. Falou com a sua irmã sobre cuidar de Molly? Bem, eu acho que ela não vai aceitar. Já entendi. Despedido? Mas isso é horrível. Foi a terceira conta que eu perdi em 9 meses. O que vai fazer agora? Eu não sei. Eu estou um pouco tonto até agora. Parece uma música country triste. Perdi o meu emprego, minha garota e a minha irmã é uma autista. Espera um pouco. Você terminou com a Jenny? Não. Ela terminou comigo. Um dia ela quer ter um filho com um parceiro com uma genética melhor que a minha. Se ela diz isso, então está melhor sem ela. Eu não sei. Acho que é um prejuízo. E quem está cuidando da Molly esta noite? A minha antiga secretária. Deveria ter trazido algumas roupas para Molly. Não, ela não precisa de roupas na maior parte do tempo. Eu tenho algum voluntário para tomar conta dela? Que tal uma noite na semana que vem? Obrigado. Não há de quê. Desculpa, Brenda. Oi, tudo bem? Oi, Molly. Oi, Molly. Como foi? Muito bem. Assistimos o filme O Mágico de Oz mais ou menos umas 6 vezes. É um dos favoritos dela. Obrigado mesmo. Vou sentir saudade. É um bom chefe. É uma boa mentirosa. Tá. Tchau, Molly. Tchau, Molly. Bom, eu acho que é isso. A gente se vê. Tem um horário às 2. Ou você pode fazer uma sessão de 30 ou 15 minutos. Terapeuta sexual. Ah, isso é. Se quiser marcar uma entrevista. Quer cheirar? Você quer vir? Hã? Algum problema, garotas? Muitos. Estou aqui para ajudar. Obrigada. Vivi, sai da frente. Tudo bem. É a Molly, olha, o cachorro. Veja que olhos. Belo cachorro. Molly, tá tudo bem, são brinquedos. São brinquedos, não são reais. Está tudo bem, tudo bem. Aqui. Aqui, Molly. Essa foi boa, amor. Essa foi boa. Então eu falei com aquele cara, ele é um dos nossos patrocinadores. Ele acha que tudo bem você ficar em casa, escrevendo roteiros. Eu não quero trabalhar meio período em casa, eu quero sair. Eu entendo, mas enquanto isso, você podia aproveitar. Eu estou vivendo como um eremita. E quando eu saio, eu me sinto culpado. Tudo que ela faz é ficar mudando de canal, ou alinha os sapatos dela. É como viver com o Imelda Marques. E ela entende. Não é completamente desligada. Ela sabe que eu vou ficar louco. Atenção, problemas no setor 6. Atenção, problemas no setor 6. Molly. Nós precisamos comer salada. Salada é muito bom, não é? Não. Do que você gosta? Gosta de alface? Não. E de ervilhas? Gosta de ervilhas? Pizza. Molly, olha, vamos fazer um acordo, tá, Molly? Toda vez que você comer pizza, tem que comer salada, tá bom? Combinado? Não. Não, não, não. Molly. Oh, droga. Droga. Molly, quer que eu tire você daqui? Não. Tá bom, então você vai ter que se comportar. Fica quietinha, tá? Tá certo. Vai ficar quieta?
Senhor McKay, esta é a terceira vez nas últimas semanas que estamos tendo problemas com sua irmã. Receio que terei que pedir para que não a traga aqui novamente. Pizza! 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 É uma surpresa para você. Molly. Tem visita. Sam. Oi, Molly. Oi. Eu vou dar uma saída. Ela estava lendo para mim. Robinson Crusoe. Seria legal se ela tivesse ideia do que se trata. Ah, ia se surpreender, Sr. McKay. Olha, eu tenho um trabalho no Instituto Cairns. Ah, é? É, o Dr. Prentice, ele me arrumou um emprego e... E, na verdade, ele estava perguntando, recomendando a Molly para um de seus novos programas. É, sim. É mesmo? Parece bom. É, eu acho que seria. Depende de você, claro. Mas se eles... se eles acham que ela é adequada, eles... Eles podem assumir a responsabilidade. Por um tempo, pelo menos. Eu sei. É difícil, Sr. McKay. De qualquer modo, é um pouco mais fácil para mim. Eu tenho uma deficiência na aprendizagem. Talvez por causa disso... estamos na mesma situação. Quando ela lê para mim... Eu vejo as palavras bem na minha frente. Tem uma pessoa de verdade ali dentro, Sr. McKay. E ela quer despertar. Instituto Cairns. Senhor McKay? Sim. Sou a doutora Brooks. Oi. Oi. Olá, Molly. Oi, Molly. Tenho discutido o histórico de Molly profundamente com o Dr. Prentice. Pois é, ele disse que ela era uma candidata ideal para isso. Bem, precisamos determinar isso agora com uma série de nossos testes. Sabe, doutora Brooks, Molly tem alguns talentos extraordinários. Os testes incluem uma série de radiografias do cérebro de Molly, por isso preciso que preencha alguns formulários. Ah, claro. Estes testes vão durar o dia inteiro. Se quiser voltar lá pelas 4 horas... Então você vai saber se ela é adequada. Molly, pode se despir atrás do biombo. Não.
Faremos uma pequena incisão no crânio bem aqui. Usando uma sonda, transplantaremos um grupo de células na esperança de restaurar a área adormecida para que seja parcialmente utilizada. Bom, então ela será capaz de ter consciência dos próprios atos, por exemplo? Existe uma grande possibilidade. Mas sempre tem um risco em qualquer operação. E quando se trata de cérebro, estes riscos envolvem paralisia de todo o sistema motor. É muito raro, mas podem acontecer. Com que frequência? Em provavelmente 6% dos casos. 6%? Está completamente fora de cogitação. Eu posso ser um idiota egoísta, mas você é minha irmã. Idiota egoísta? Isso é uma questão de vida ou morte, Molly. Você é feliz a maior parte do tempo, não é? Não. Eu estou dizendo isso para mim mesmo, tá? Será que eu estou sendo inconveniente? Mas isso vai te dar uma chance de ter uma vida melhor. Mas isso vai te dar uma chance de ter uma vida melhor. Oi, Susan. Oi, Molly. Pode se despir atrás do Bill. Pode acreditar no seu namorado? Ah, eu não sei. É. Ah, lá está ele. Ei, cara. Doutor Morgan. Como é que ela está? Estou operando. Como você está? De acordo com essa matéria, eu sou um canalha. Ah, senhor McKay? Sua irmã já saiu da sala e tudo correu nominalmente. O quê? Nominalmente? Não é uma palavra muito usada, doutora Brooks. Ah, isso quer dizer sem complicações procedimentais. E o que, que isso significa? Eu devo ficar aliviado ou o quê? Os sinais vitais estão estáveis. Estáveis, nominalmente? Que tal fabuloso, sensacional, super demais? Estas normalmente não são palavras associadas com a neurocirurgia, senhor McKay. Olha, eu gostaria que vocês conhecessem a rainha da comédia, a doutora Susan Brooks. Doutora Susan Brooks, esses são os meus amigos, é Beverly Traher. Olá, muito prazer. Mark Cottrell, o famoso ator. Olá, você... Você não fez um personagem em conferência da Universidade da Califórnia? Sim. Ah, aquilo foi tão interessante. Ah, obrigada. Foi muito bom mesmo. Me desculpe a intromissão, garotas, mas... Será que podemos ver a Molly? Oh, é claro. Vamos por aqui, ela vai adorar ver você. Sabe, em um comportamento multiforme, a degeneração da mielina estava presente desde o começo. Mas agora acho que podemos resolver. Fofoquinhas. E tinha a hipótese de Federsona. Vamos ficar aqui. Querem ficar aqui? É, a gente fica aqui. Sim. Ela está bem? Sim, ela está bem. Como você está? Está bem? Doutora Brooks! Doutora Brooks! O que está acontecendo com ela? Lorazepam, fenitoin, duas e uma. Peguei. Senhor McKay, sai daqui, por favor. Obrigada. Pode deixar. Tá bom. Quero o Dr. Simmons aqui. Sim, doutora. Está tudo bem, Molly. Você vai ficar bem. Isso não faz nenhum sentido para mim. Eu acho que nós deveríamos ficar. Não, não. Vão. Vão para casa. Eu ligo se alguma coisa acontecer. Não foi culpa sua. Por que não? Eu disse para tentarem assim, poderia retomar minha vida. Ah. Foi um completo e total egoísmo. Pare com isso. Olha... Quer saber? Ela vai ficar bem. Certo? Ela vai ficar bem. É. Tá bom. Obrigado. Eu saí do trabalho. Ela teve uma espécie de ataque. É, ouvi dizer. Mas vai dar tudo certo. Por que tanta certeza? Sr. McKay, algumas vezes eu tenho noção das coisas. E eu pressinto
que algo extraordinário vai acontecer. Senhor McKay? Ela está descansando. Infelizmente, não temos ideia do que causou essa reação. Quase a perdemos, não foi? Ela está bem agora. Ela poderia ter morrido? Alerta, setor de emergência. Eu não vou dormir com você. Eu não estava planejando uma noite de sono para nós dois. E com certeza não vou dormir naquela cama. Não sem antes colocar o colchão para tomar um sono. Oi? Oi. Eu dormi no sofá. Pode perguntar a Fiona. Tá bom. Farei isso. Fiona? Molly, está pronta para mais alguns testes? Não. Nossas projeções mostram que a mancha vermelha deve ser o tamanho de uma moeda. Receio que as células transplantadas não assimilem. E o que acontece depois? Em alguns dias gostaríamos de tentar de novo, em uma localidade diferente. Fala sério? Falo. Depois do que aconteceu da última vez? Buck, estamos entrando num terreno novo. Aprendemos muito com... perfurando a cabeça das pessoas como se fossem ratos de laboratório. A minha irmã quase morreu. Eu não vou deixar ela passar por isso tudo de novo. Mas que desgraçado. Pega seu carro, desgraçado. Mas que desgraçado. Desgraçado! Desgraçado! Molly, com frio. Eu sei que você está com frio, Molly. Molly, com frio. Tá, Molly, eu sei que você está com frio, mas o carro não quer pegar, tá bom? Molly, com frio. Molly, com frio. Dá pra calar a boca! Cala a boca, Molly! Cala a boca! Que merda! Eu não entendi isso, Molly! Cala a boca! Me desculpa, Molly. Me desculpa. Me Nada mal, hein, Molly? Nada mal, hein, Molly? Vamos dar uma volta. Quer dar uma volta? Não! Não há nada de errado com seu televisor. Não se preocupe em ajustar a imagem. Estamos controlando a transmissão. Você está prestes a experimentar o medo e o mistério que transborda do fundo da mente para a quinta dimensão. O que você acha? É uma bela vista, não é? Um monte de estrelas. Não é, Molly? 4.800.302. O quê? Estrelas. Aqui está a lista.
a lista. Pode dizer a lista? Não. Tudo bem, não precisa não. Olha, o plano é, enquanto eu procuro um emprego, você vai ficando independente. Legal, não é? Não, legal. É, eu sei. Aqui está uma lista de coisas que precisa aprender, tá entendendo? Não. Ótimo. Agora, como pode ver, eu fiz uma divisão de coisas básicas. Higiene pessoal, diversão e alimentação. Agora, toda vez que completar uma tarefa, nós vamos colocar um visto no espaço ao lado. Tá vendo aqui? Não. Ótimo. Quando tiver completado tudo, vai ganhar um passeio no barco do Buck. Vamos tentar, tá bom? Qual o seu nome? Molly. É fabuloso. Viu? Agora, eu vou dar um visto vermelho bem aqui, nesse quadrado ao lado da pergunta que eu te fiz, tá? Tá bom, a próxima. Onde você mora? Aqui. Absolutamente correto, mas precisa dizer seu verdadeiro endereço para ganhar um visto. Amarrar os sapatos? Isso é um pouco mais tarde, não? Sim, amarrar os sapatos. Tá bom, amarrar os sapatos. Muito bem. Você pega as duas pontas e faz o super, hiper, incrivelmente difícil laço. Molly tenta. Não, Molly. Isso, você fez o primeiro passo. Ótimo. O que vai fazer depois? Dar a volta no laço. Mas fica calmo, tá? Ninguém conseguiu fazer isso da primeira vez. Tá bom, tenta mais uma vez, tenta de novo. O que a gente faz primeiro? A gente tenta amanhã de novo, tá? Não. Você vai dormir bastante agora. Higiene pessoal, alimentação, recreação. Informações gerais. Higiene pessoal. Meu nome é Molly McKay. Eu moro na Avenida Mildred, número 200, em Venice, Califórnia, 90291.
ficando mais escuro a cada minuto. Sim, está ficando mais escuro a cada minuto. Aquilo foi um flash de luz. Aquilo foi um flash de luzes. Flash de luzes. Flash de luzes. Luzes. Mas eu não precisava de nenhuma dessas precauções, pois nenhum homem tinha um criado tão sincero e amável como sexta-feira era para mim. Sem paixão, de mau humor ou disposto, perfeitamente engajado e compromissado, suas profundas afeições estavam atadas a mim. Assim como uma criança ligada a seu pai. E ouço dizer que ele sacrificaria sua vida para salvar a minha, em qualquer ocasião fosse necessário. Oi, Buck. Pessoas mortas no chão. Pessoas mortas? Pessoas mortas. É um ritual religioso. Tem muitas pessoas no mundo. Bem. E se todas morrerem, então o mundo será um grande cemitério. Não deixa de ser verdade. Algumas pessoas são cremadas. Cremadas? Queimadas. Ah! Estão mortas, não sentem nada. Como você sabe? Essa é uma boa pergunta. Gostaria de saber como eles se sentiam. É, mas eles estão em um lugar melhor agora. O chão não é um lugar melhor, Buck. Sabe, antes eu vivia num hospital. Era como um lar, não era? Sim, para pessoas como eu. E você esperou que fechassem para vir me buscar? É. Sabe, o lar custava dinheiro para o governo. E um dia o governo decidiu fechar o hospital. Eles sentem a gente deitado sobre eles? Talvez. E aqui estamos nós para mais uma partida emocionante dos Dodgers, senhoras e senhores.
pessoal! Vamos lá, pessoal! É! Vai fundo! Vai fundo! Tá com fome? Sim. Então tá, fica aqui e assista o jogo. Espere, ainda não entendo o jogo. Tá bom. Tá vendo aquele cara lá? Uh-huh. Ele arremessa a bola para aquele cara bem ali. Uh-huh. E ele tenta bater na bola com aquele bastão. Bastão? Isso. Se ele conseguir, ele tem que correr até a base antes que aqueles caras lá possam arremessar a bola pra base. E se ele tocar a base antes da bola chegar, ele tá salvo. Salvo? Salvo. Salvo do quê? Vai! De estar fora. Fora do quê? Eu te explico depois. É um jogo esquisito, Buck, mas eu gosto. É! Vai fundo! Salvo! Ei, seu cretino! Ele estava super fora! Senta aí, cara! O cara deixou a bola cair. O quê? Tem binóculos nos olhos? Não. Quem é? Uma espécie de retardada? Sou uma retardada irregular. E você? Babaca. Um retardado babaca? Eu não conheço esse tipo. É. O que foi? É um desentendimento com aquele retardado babaca. Oh, olha só para aquilo. Nossa, eu gostaria de estar escutando o que eles falam. Hey, Charles, ele estava super fora. Ele estava super fora. Ele deixou a bola cair, narigudo. Ele deixou a bola cair, narigudo. Ele deixou a bola cair. Saia da minha frente. Você é um idiota. Não você, sai da minha frente. Seu hálito está dando uma de idiota. Seu hálito é pior do que um barco cheio de atum podre. Oh, meu Deus. Esta é de longe a melhor parte do jogo. Foi um grande jogo. Vai me trazer de novo? Com certeza. Você é o melhor irmão do mundo. Gostaria de acordar com você pela manhã. Sentir seu queixo com a barba por fazer. Sua respiração quente. Molly! O que foi? Nós somos irmãos. E aí? Mais tarde a gente fala disso. Mesmos jeans. Eu nunca nem usei um jeans. Não. É outra coisa. São genes. G-E-N-E-S. E não jeans. Ah, já sei o que é. Os genes provêm dos cenotipos dos quais os organismos são criados. De onde você tirou isso? Eu li muitos livros científicos. Como Jack Collins. E então, o que... Já é muito. Por que não éramos amigos antes? Tá certo, isso é um acordo. Eu acho que a gente não se conhece. Não. Até a porta. Correndo. Macy. Oi, Molly. Oi, Jean. Senhor McKay, a doutora Brooks pediu para que fosse ao escritório dela quando chegasse. A gente se vê, tá? É, tá legal. Boa noite. Boa noite.
Oi. Ela devia estar na cama às 8 horas. Nós temos uma confusão. Ela me pediu em casamento. Bom, e o que você disse? Não. Ah, Bucky, por favor, para com isso. Não tem graça. Olha, é a primeira vez que alguém passa por uma coisa como essa. É. E não temos ideia de como ela vai reagir a tantos estímulos. Eu sei. Sabe, temos que levar tudo com muita calma. Me desculpa. Ela é maravilhosa. Uhum. Eu quero te agradecer por ter me dado ela. Ah, obrigada. Pela primeira vez na minha vida, eu me sinto abençoado, eu acho. Obrigado. Ainda não me disse como foi hoje. Não sei do quanto ela se lembra. Ah, pergunta para ela. Isso te dá uma completa análise dos componentes do sangue, não é? Isso mesmo. Onde foi que descobriu isso? Eu tenho todos esses livros aqui. Quando os passar de novo, vou poder entendê-los. O que quer dizer com passar de novo? São como fitas de vídeo. Onde foi que leu todos esses livros? Na sua casa? Eu li os livros do Dr. Prentice. E então se divertiu com o Book noite passada? Me diverti. Obrigada. O velho quarto 306. Obrigado, Loris. O que está fazendo aqui, James? O que acha que ele está fazendo, Loris? Adivinha do seu peso? Pensei que talvez... Pensou que talvez... Oi, Molly. Quer fazer compras? Não posso. Essa situação certo. Não pode continuar assim. Não. Vai sair? Sim, e vou sair com Sam. Aham. Parece esquisita. Não, está ótima. Venha, deixa eu te mostrar uma coisa. O quê? Bem... Eu vou tirar isto. Por quê? Porque você já tem cílios e eles são muito bonitos do jeito que são. Viu? Molly, o propósito de se maquiar é acentuar seus pontos fortes. Mas eu não tenho nenhum ponto forte. Sim, tem sim. Não, os meus olhos são muito grudados. Não, não sei. Eu pareço um babuíno. Ah, você não parece um babuíno? Sim, eu pareço, pareço. Eu vi um na TV. Provavelmente meu tataravô. Por que está dizendo isso? Porque somos descendentes deles, não somos? Uh-huh. Quem sabe tínhamos grandes nádegas azuis que ficavam maiores quando queríamos fazer sexo. Bem, nossas nádegas tendem a aumentar, mas não só quando queremos fazer sexo. Infelizmente, olha, está ótimo. Oh, meu Deus, ele está adiantado. Entre. Ah, oi. Oi, Sam. A Molly está? Sim, ela... Por que você não se senta um pouco, hã? Ah, tá bom. E o vento levou a edição de luxo. Olá, Sam. O que está fazendo aqui? Eu pensei que a gente fosse sair. Ah, sim. Eu acredito que esteja certo. Ah, que bobagem a minha. Desculpe. Não foi nada.
Sam. O quê? Você gosta de mim? Sim. Sim, eu gosto. Então, como é que nunca me beijou? Porque quando uma pessoa gosta da outra, acho que deveriam se beijar. Eu acho que sim, Eu sei como fazer. Sabe? Sim. Eu sei como... quer dizer, eu... Quer me beijar? Quer dizer, não é uma coisa que... Molly, é legal. O quê? Molly. O quê? Bom, eu vou trabalhar. Tchau. A gente se vê. Tchau. Tchau. Sam? Sim? Você está bem? Sim, eu estou bem, doutora Brooks. Só um pouco... ansioso, só isso. Passou apuros com a Scarlett, hein? Tá tudo bem, tudo bem. Só tem uma manchinha de batom. Alô? A Jackie Collins está certa, sabia? Tem uma epidemia acontecendo. Do quê? O namorado da Beverly está dormindo com metade das garotas da cidade. E Susan está traindo você com Sam. O quê? Olá, Molly. Olá, Molly. Alguma coisa errada? Algum problema? Problema. Alguma coisa para ser esclarecida? Não, o que precisa de uma faxina no seu colchão? Molly, o quê? Pensa que eu não sei. Vê se fica longe dele, sua faca. Molly, já não é o suficiente estar levando meu irmão para um relacionamento sem sentido? Que? Se te pegar de novo perto do Sam, eu juro por Deus, Molly, que eu... Molly, você está sendo ciumenta. Não estou sendo ciumenta. É normal, é uma emoção adolescente normal. Eu não sou uma adolescente. Deus, eu sou uma mulher de 28 anos. Por que não consegue entender isso? Por que não consegue entender isso? Molly, Molly, está tudo bem. Todos já passamos por isso. É que eu me senti como antes. Como antes? Antes de consertar meu cérebro. E na fazenda ele tinha algumas vacas. Ia, ia, ou, com um aqui e outro ali. Mumu. Mumu. Olá, Domingo. Obrigada, Sam. Ah, não é de quê, Janet? Oi. Oi. Me desculpe por ontem. Eu também. Eu também. Eu sei que estava um pouco estranha. Não, eu estava... Eu só espero que a gente não fique sem jeito. Não. Ainda somos amigos. Certo? É. Não importa o que aconteceu, sabe? Quando estiver pronto, não agora. Não.
Quando estiver preparado, pode me beijar. Você me beijaria também? É claro. A que hora sai do trabalho? 2 horas. Quer sair comigo? Sim. Legal. Tchau. Tchau. Seus olhos, no último dia, e seus lábios, seu último suspiro selado, com um beijo honrado. Um pacto infindável para abraçar a morte. Não! Romeu! Pare! Ela está adormecida. Ela não está morta de verdade. Ela só está adormecida. Pare! Pare! Julieta! Julieta! Acorde! Acorde, Julieta! Acorde! Acorde! Viu? Ela está bem. Jeff! Vem aqui, Jeff! Ela não está falando com ela. Jeff! Peguei ela. Já me ajuda. Está tudo bem. Está tudo bem. Está tudo bem. Vamos tirar ela daqui. Calma. Você está bem? Qual é o problema? Você está bem? Ela está bem. Está tudo bem, ela vai ficar. Tudo bem, estamos com ela, estamos com ela. No começo eu sabia que era uma peça, mas depois ficou muito real. Ah, eu vou querer o salmão defumado. Eu adoraria a Saramanta daquele jeito. Com certeza. Eles eram tão passionais. Deus, aqui ninguém diz como se sente a respeito de nada. Olhe para aquelas duas pessoas ali. Não trocaram uma palavra um com o outro desde que se sentaram. Olhe para eles. Shhh. Estão com certeza bravos um com o outro, porque simplesmente não falam alguma coisa. Gostaria que eles gritassem. Bem, se todo mundo gritasse a qualquer hora, o mundo seria um sanatório. Pelo menos seria mais honesto. Senhor? Eu vou querer mexilhões e batatas. Porção média. Madame? Molly. E qual é o seu nome? Richard. Já escolheu? Eu vou querer uma torta. Torta de chocolate e depois uma torta de limão. Uhum. E para começar? Eu vou querer uma torta de chocolate e depois uma torta de limão. Senhor? Eu achei o melhor de senhor. Sim. E brincos. O pedido? Eu quero um café. E... preto. Sim. Sam. Não está com fome, eu estou faminta. Não, o café está ótimo para mim, obrigado. Sam, tudo bem, estou convidando, verdade. Eu sei que os preços aqui são muito altos, mas é por isso que eu faço o que eu faço. Para a gente poder vir num lugar como esse. Vai fundo. Só o café está ótimo para mim, obrigado. Tudo bem. Molly, alguma coisa errada? Tinha muito silêncio. Eu gritei por todos nós. Sam, não quer comer nada. Achei que o Romeu foi muito bem. Sim, a Julieta também não estava mal. Não que eu tenha notado. Que tal esta, senhor? Meu Deus! Pegue aquela! Eu pego a outra!
Meu Deus! Madame, madame! Madame, por favor, volte para sua mesa, madame, por favor! Ei, me ajude aqui! Elas estão sufocadas! Meu Deus! Eu não sei o que aconteceu. Você está bem, eu só ia mostrar para ela. Ah, meu Deus, ajude aqui, vai, por favor. Ei, por favor, ajude aqui! E ele vai pagar pela limpeza desse vestido! Eu gostaria de fazer um brinde a isso. Aquelas lagostas moram no tanque. São os bichinhos de alguém. Por que comeriam um bicho de estimação de alguém? Bem, Molly, eu nunca tinha pensado nisso dessa forma. Terei cuidado da próxima vez. Obrigada. Beck, quer dançar comigo? É claro. O Sam é muito legal, não é? O Sam é ótimo. Gostaria dele como cunhado? Ficaria honrado. Que bom. Porque vai ter que me levar no altar. Papai disse que tudo bem. Papai? Sim. Eu converso com eles nos meus sonhos. Não estão mais no chão. Quando morremos, pelo menos não envelhecemos. É uma coisa boa. Tem certeza de que quer ver isso? Sim, eu tenho. Feliz aniversário, Molly. Tarará, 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 tarará. Buck, quer vir dar o seu presente para Molly? Buck! Buck! Vem aqui, Buck. Venha, querido. Olha só, este bolo não parece delicioso? Consegue adivinhar, Molly? Oh, o que será? Estou aqui. Oh, já imagino o que seja. O que, que é? O que, que é? Olha, é um coelhinho. Querida, olha só, é um coelhinho. Olhe só para o coelhinho macio. É o coelhinho mais macio que existe. Olha que lindo. Buck, venha para a mesa, venha. No mundo onde eu venho, nada é previsível. Algumas vezes tudo se despeja em você. Então tem que se debruçar em algo pequeno, certo e seguro. No mundo de vocês, quase tudo é controlado. Mas para nós é tudo uma confusão e algumas vezes você tem que gritar. Então, as pessoas olham para você de modo estranho e falam sobre você como se nem estivesse lá. Mas sempre sabemos o que estão falando. Ficam muito bravos quando gritamos. Mas eu sempre soube que eles também queriam gritar. Acho que o que descobri de mais estranho neste mundo é que ninguém fala como se sente. Se machucam, mas não gritam. Estão felizes, mas não dançam ou saem festejando. E quando estão bravos, mal conseguem gritar, porque sentem vergonha. E não há nada pior que isso. Então todos nós andamos por aí cabisbaixos e nunca olhamos para cima para ver como o céu é bonito.
Bem, então, o sistema imunológico dela está atacando as novas células em crescimento. Não esperávamos isso, porque as células se originaram do próprio material genético dela. O problema é identificar e eliminar o que está atacando todo o sistema imunológico no curto espaço de tempo que temos. E por que não atacar tudo de uma vez? Ela poderia morrer em uma semana. Olha, vocês fizeram isso com a Molly. Senhor, mas você a transformou em uma pessoa. O que está querendo dizer com isso? Existe uma chance de todo o processo ser completamente revertido. Mas isso é loucura, isso é loucura. Ela não vai voltar a ser o que era, entendeu? Nós temos que trabalhar nisso e temos que parar esse processo. Sempre existiu a possibilidade que isso fosse acontecer, Buck. Sabia disso desde o começo. Não, eu não sabia que ia criar uma nova pessoa para depois desistir dela. Ela sempre foi uma pessoa, Buck. O que é que vamos falar para Molly sobre isso? Acho que ela sabe, Dr. Simmons. Acho que já sabe há algum tempo. Eu sinto umas coisas. Mas isso foi nas últimas semanas. E por que não me disse nada? Eu não sei. Acho que estava assustada. Você não vai regredir. Eu não vou deixar. Esta aqui é a minha irmã e... vamos enfrentar tudo isso juntos. Não vamos? Eu não sei. Não. Vamos acabar com isso. Eu estou assustada. Muito assustada. Eu não quero voltar a ser o que era. Não quero perder tudo isso. Não quero perder você. É, não vai me perder. Sim, eu vou. Não. Tem que ir encontrar outra pessoa. Tá certo? Não, Molly. Sim, faça isso. Não vai ser nada diferente do que era não, antes. Não, sempre vai lembrar de como eu sou agora. Sempre vai estar pensando nisso. Sempre vai pensar em como eu poderia ter sido. Não, eu não vou. Sim, você vai. Molly. Quer saber por quê? Porque eu sempre saberei que é você. Sempre. Thank you.
Vem, Molly. Acho que não consigo. Você consegue sim, vem. Eu te ajudo, ó. Senta aí. Isso. Agora é só pedalar, isso. Põe o pé aqui. Tem o guidão aqui e depois é só pedalar, tá? Não. Não, vamos sim, Molly. Não. Não, não, a gente andou ontem. Pode pedalar sim, tá bom? Vamos lá, senta aí, vai. Eu vou te dar um empurrão, tá? E você senta e continua pedalando, tá bom? Não. Não, você vai conseguir sim, Molly. Tá pronta? Vamos lá, eu vou te empurrar, hein? Não. Não, vamos sim. Vai, vai, vai. Pedala. Pedala. Vai, Molly, vai. Você consegue. Vai, Molly. Põe o pé no pedal. Molly, você tá bem? Molly, você tá bem, hein? Levanta. Vem. Vem, eu te ajudo. Vamos tentar de novo, tá? Você consegue pedalar sim. Buck, não pode. Você consegue sim. O que você está fazendo, pelo amor de Deus? Ela vai andar de bicicleta. O que está tentando fazer? Ela caiu da bicicleta. Eu não vou deixar acontecer. Ela não vai voltar a ser um vegetal. Sam! Não diga isso, Buck. Não diga isso de ninguém. Me desculpa, Molly. Buck. Lembra quando costumava me visitar todo Natal? Me trazia uma caixa de chocolate todos os anos. Um ano me trouxe um chapéu. Era um chapéu de palha amarelo com uma fita. Amava aquele chapéu. Mas voou longe na primeira vez que me levaram para a praia. Fiquei esperando ganhar outro. No próximo Natal. E você me trouxe outra caixa de chocolate. Você lembra disso? Claro que sim. Eu esperava por você. Todo ano. Quando papai e mamãe morreram, você... nem sabia o que tinha acontecido. Continuava falando deles como se ainda estivessem por aqui. Talvez estivesse. Eu tinha 17 anos, Molly. E todos esses anos que eles ficaram cuidando de você, eu fiquei isolado no meu quarto. Quando morreram, eu não sabia quem era você. Mal sabia como olhar para mim mesmo. Sempre desejava que levasse seus amigos em casa. Eu queria conhecê-los. Não queria que as pessoas te vissem. Eu nunca disse para ninguém que eu tinha uma irmã. Ainda serei eu, Buck. Eu serei tão humana como sou agora. Só você é diferente.
está ficando bonito. Teve muito trabalho. Quero dar uma volta daqui 2 semanas. Ver se flutua. É. Quer tripulação? Ah, queria te contar que encontramos um ótimo lugar para Molly. É uma clínica muito boa. Ela vai se mudar no final da semana. Vamos sentir falta dela. Mas vamos poder visitar. Eu não sabia se te encontraria, então escrevi o endereço. Tenho certeza que ela quer te ver. Ela vai saber quem eu sou? Não vai saber se não for até lá. Obrigado. É bem perto. Vai gostar quando formos lá? Não. Tem uns jardins bem grandes. Você vai poder pegar laranjas e limões. Eu vou te visitar todos os dias. Vamos subir em todas aquelas árvores frutíferas. Posso te dar uma carona até a nova casa? Tudo bem, Susan? É claro. Eu consegui um emprego. Sabe, não é lá tão bom, mas posso pagar as dívidas. Um modo de recomeçar. Eu ia levar a Molly, se não se importar. Molly vai Buck. Tá. Eu vou querer aquela tripulação. Ainda está disponível? Está. Tchau. Achei que poderíamos fazer uma parada. Molly vai Buck? Claro. Então, o que achou do novo visual, Molly? Gostou? Não. Olha. A cama está no lugar certo?
Não. Tem suas cartas? Tem uma boa luz? Viu a luz? Tem sapatos o suficiente para você? Não. E... eu chamei a Carmen para vir todos os dias. Ela quer que você dê aulas de dança para ela. Não. Eu espero que o Sam venha te visitar de vez em quando. Sam. Então... vai se parecer com um lar... se quiser se juntar a ele. Olá, Buck. Oi, Molly.